Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada, para vocês que assistem meu vídeo em diferentes horários. Primeira armadilha do Curuaparazão, período de verão ainda, rapaziada. Pós-muda, só dando uma voltinha mesmo com meu parceiro para ver o que acontece. Tá cantando aqui devagarzinho, né? Já apareceu alguns pardinhos aqui nesse local aqui. Na hora que eu cheguei, já logo vi uns pardinhos. Tinha um cruaço talando, mas ele sumiu. Mas tudo bem, eu só quero primeiro dar um repassezinho, fazer o parazão cantar mais, né? Tá cedo demais ainda para ele ver um curiosinho afoito, fogoso, entendeu? Primeiro eu quero que ele cante. Bacana. Aí, ó, você vê que ele ainda tá, ele tá só devagarzinho ali no puleiro. Tá estalando, tá cantando. Daqui a pouco, quando ele vê uns pardinhos aí, ele vai ficar mais animadinho e vai soltar o canto melhor. Aí sim a gente vai poder mostrar para um curió já mais fogoso. Entendeu? Assim que a gente tem que iniciar o dia, não é chegar e já tá pronto, não é assim não, né? Todo curió que é assim, beleza? Então, parazão, a gente chega, ainda mais que o curió saiu de muda, né? Pós-muda, então ele tem que ser levado assim devagar, no banho-maria. É isso aí, rapaziada. Vai segurando por aí. Mais pra frente a gente vai fazer mais uns vídeos aí pra vocês. Beleza? Vou deixar ele ver os pardinhos aqui. Daqui a pouco a gente tá de volta. Valeu. Galera, o pretinho chegou perto aqui, mas não quis chegar perto do parazão. O parazão já tá foito já pra ele. Ele não quis nem saber. A gente vai pra frente aí. Beleza? Vamos ver se a gente conta por aí. Aguenta aí. É, rapaziada, o pretinho tá difícil de entrar e tem que dar um descanso pro parazão. O pretinho fica só riscando, riscando, riscando e não bate, isso cansa. Então é bom a gente dar um descansozinho, certo? Uma afastada para poder dar um descanso para depois a gente tá de novo. Eu vou achar outro lugar aqui enquanto o parazão descansa. Aí eu vou botar de novo para ver se o pretão entra aí, mas tá difícil. Vamos ver o que a gente consegue aí. É nóis.